Aí, tudo legal? Beleza? É por isso que muita gente fala que eu sou ignorante, mas não é. O que eu tenho de lhe dizer, para esclarecer certinho, para não dar problema, é o seguinte. Porque a medida do telhão lá que eu medi, essa medida aqui, ó. Aí é um ferro mais um cano, né? Tá certinha a medida lá do telhão. Para ela morrer aqui e morre lá. Aí eu coloquei essa telinha aqui para gargar. No caso, se essas telinhas aqui casar certinho com a de lá, aí pode chegar com o telhão tranquilo que não dá problema. Não fica brecha. Então, o que é que eu quero explicar? Porque treina, eu sei que existe treina. Todo mundo sabe que tem treina. Mas a treina é como ajudante, meu filho. A treina só serve como ajudante, meu filho. Como que tu vai colocar a treina lá? Tá vendo? Espichar ela aqui pra medir aqui. Ela escapa lá. Então tem que ter um ajudante pra subir naquela escada lá. Apoiar a trena e correr ela pra medir aqui, ó. Que é o tamanho do telhão. Para vir no madeiramento, entendeu? Eu não sou professor não, mas tem hora que a gente tem que ser professor, né? Aí que acontece? Quando a gente trabalha sozinho, tem que usar essa medida aqui, ó. Aí, você colocou ela lá, ó a ponta do cano lá, ó a ponta do cano lá. Você colocou lá, ela morre aqui nessa mancha branca aqui, ó. Nessa mancha branca dá o tamanho do telhão. Que pega daqui, que é o beiral, você tá vendo aí? Ela vai e morre lá, entendeu? E aí o que acontece? Tem que gargar certinho o madeiramento para poder casar a telha. Sabe o que é casar? Casar as telhas. Então é isso aí, gente. Treino é para quem trabalha com ajudante. Para quem trabalha sozinho, tem que usar um ripão. Usa um ripão. Se o ripão não dá o tamanho, marra. Marra outro junto. Entendeu? Falou. Toninho Guimarães, Natureza e Arte.